Uma das coisas de que eu tenho realmente saudade é dos meus tempos da instrução primária. A minha professora obrigava-nos a saber uma série de coisas. É claro que eram as serras, eram as estradas, eram as cidades e eram os arquipélagos. E já uma vez lhes disse que eu aprendi, tinha 8 ou 9 anos e nunca mais me esqueci. 9 ilhas para os Açores, Grupo Ocidental, Grupo Central, Grupo Oriental. Ora bem, ela também obrigava a aprender arquipélago da Madeira e depois dizia Madeira e Porto Santo. E eu, naquela minha ingenuidade infantil, achava, mas que raio de arquipélago? Então, arqui é muito. Madeira e Porto Santo é dois. Dois não é muito. E eu achava, aquilo não é um arquipélago. É Madeira e Porto Santo. É um par. Um par não é um grande conjunto. Isto que estão agora a ver, eu estou aqui a falar-lhes no Parque Natural da Madeira. Esta ilha não é a Ilha da Madeira, nem é a Ilha de Porto Santo. E acreditem que é uma linda ilha. E se olharem bem ao fundo, está lá outra, outra. Esta aqui é a Deserta Grande, a outra é o Bugio. E para aquele lado ainda há uma terceira, essa não sei se é ilha, se é rochedo, mas temos pelo menos 4 ilhas: o Bugio, a Deserta Grande, a Madeira, Porto Santo. E quatro, sim, quatro já faz um arquipélago. Então porquê que a minha professora me não falou na Deserta Grande nem no Bugio? Em Portugal costuma dizer-se as desertas, as desertas, porque como são duas, a maior deu nome à mais pequena, é sempre o resultado das minorias. As minorias acabam sempre por perder a identidade. Mas a Deserta Grande tem história. E eu vim aqui exatamente para lhes falar da história da Deserta Grande. Notem que eu, nesta numeração, para dizer 4 ilhas, não incluí as selvagens. Porque aqui do arquipélago da Madeira fazem parte as 3 selvagens. Os nomes: Selvagem Grande, Selvagem Pequena e o Ilhéu de Fora. É claro, eu não vou lá, é muito simples. Daqui às selvagens é tão longe como de Lisboa ao Porto. Mas aqui não tem autoestrada e o barco demora muito tempo. As selvagens estiveram ultimamente assim um bocado nas bocas do mundo por causa de uma classificação. O que é aquilo? São ilhas ou são rochedos? É claro, para os portugueses e para toda a gente, sempre foram ilhas. Mas ultimamente apareceu uma ideia de classificar como rochedos. Não, estas pedras, isto são rochedos, são rochedos. O que acontece é isto. Se são ilhas, têm uma área económica própria. E se são rochedos, não têm. Se forem ilhas portuguesas, quem pesca ali são os portugueses. E se forem rochedos, rochedos, todo mundo lá vai pescar. Felizmente deu-se por isso. As pessoas não se deixaram convencer e continuamos a dizer que há 3 ilhas no grupo das selvagens. Reparem, 3 selvagens com 4 aqui faz 7. Tinha razão a minha boa professora quando dizia que a Madeira era arquipélago. Mas eu vim às desertas, não foi só para
contar as ilhas do arquipélago. Foi principalmente para evocar o que foi a história da Ilha de Madeira. Esta ilha, que está na nossa frente, como veem, é deserta, basta o nome, é deserta. Ninguém aqui vive, porque ninguém aqui pode viver. E quando os primeiros homens chegaram, isto tinha uma vegetação intensa, exatamente como a Madeira, e o Zarco mandou deitar aqui gado. A fonte diz gado miúdo e gado grosso, naturalmente, vacas e cabras. As cabras ainda lá estão em cima. Ainda lá, cabras, é claro, cabras bravas, no alto desta serra. O que aconteceu é que desde 1430, ou 40, ou 50 para cá, as cabras tiveram mais de 500 anos para roer tudo. Comeram tudo quanto havia para comer na ilha. Hoje, aqui, são as árvores que existem, são relíquias. Eu tenho aqui algumas, aqui bem perto de nós, está este zambujeiro. O zambujeiro é a oliveira brava. As cabras só lá não chegaram, porque está num terreno tão inclinado que nem as cabras lá foram. Mas quando o Zarco chegou, a ilha estava recoberta de árvores como esta. Isto é uma planta que eu acho muito bonita, muito bonita. E que tem uma especialidade. As únicas que há hoje em todo o mundo, estão aqui na Ilha Deserta. Tem um nome, é o Crisântemo hematoma. Crisântemo, porque ela sugere o crisântemo, é da família dos crisântemos, e tem aqui uma nódoa, como quem tem uma mancha de sangue. Uma mancha de sangue, como sabem, é um hematoma. Portanto, o crisântemo hematoma. Quem os quiser ver, tem que vir à Grande Deserta. Isto é um animal característico, é a cagarra. Cagarra. Aqui há alguns, mas então nas selvagens de que falei há imensas, imensas. E finalmente, o meu predileto lobo, o lobo marinho. O lobo marinho, como vê, é uma espécie de foca. Está aqui o lobo marinho. Porquê é que eu digo predileto? Quando o navegador do Infante Dom Henrique, João Gonçalves, chegou e tentou arranjar abrigo assim entre grandes rochedos, os lobos, estes bichos, eram tantos, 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 que ele disse: aqui está a terra de que eu sou dono, uma câmara de lobos, uma câmara de lobos. Mataram quantos puderam e de então para cá, 500 anos a fio, a gente tem morto todos os lobos marinhos que pode. Qual é o resultado? Olha, o resultado é este. Os últimos sobreviventes encontram-se aqui no Parque Natural das Ilhas Desertas. Já não são muitos, são entre 12 e 16, reparem, pouco mais que uma dúzia. São uma das grandes espécies animais ameaçadas pela rápida extinção. É para isso que o parque existe, é para os não deixar extinguir. Quando o João Gonçalves Zarco aqui chegou, a Ilha da Madeira era tão deserta como as desertas que acabámos de visitar. Claro que não eram escalvadas, rochedos assim, mas era uma branha fechada
sem viva alma. Hoje, a Madeira é como estão a ver. Essa transformação da floresta virgem que inspirava pavor aos mariantes que passavam ao longe, num jardim que agora atrai gente de todo o mundo, foi realmente uma obra colossal que sucessivas gerações de portugueses realizaram em, aliás, relativamente pouco tempo. Os primeiros, os que logo chegaram, tiveram que desmatar a ilha e aproveitar a água, porque a ilha tem muita água. As primeiras gerações de colonos andaram, às vezes, suspensas por cordas sobre imensos abismos, a talhar na rocha, com a marreta e o guilho, os regos, onde a água corre na horizontal, dá a volta a toda a ilha e permitiu transformar este espaço natural num quadro excepcionalmente produtivo. Ao mesmo tempo que aproveitavam a água, aproveitavam a terra, iam buscá-lo às covas entre os penedos e traziam-no ao colo, como se fossem crianças, ou à cabeça em grandes cestos, e faziam muralhas de pedra e ali punham toda a terra que tinham aproveitado. É isso que se chama o poio. Ainda hoje a ilha está toda em pequenos degraus, que são poios regados pela água das levadas. E foi nesse solo que os madeirenses conseguiram meter a cana sacarina. Devo-lhes dizer que nessa altura o açúcar não se usava para a alimentação, era mais o mel. O açúcar era uma especiaria caríssima que se vendia assim às pitadas. Ora bem, os madeirenses passaram a fornecê-lo nos grandes pães de açúcar. Ainda hoje o emblema da cidade tem os pães de açúcar. A Madeira, no fim do século XV, era o primeiro produtor mundial de açúcar. E isso fez dela uma terra riquíssima. Os netos dos primeiros povoadores já puderam construir palácios. Eu estou a falar-lhes numa janela que vem de um desses palácios. Como veem, está cheia de ornatos, são um mistério, não sei o que querem dizer, mas quem sabe, eu acho que isto são lobos. Os donos da ilha eram da Câmara de Lobos. Eu pensei que eram lobos marinhos, mas a prosápia fidalga aguenta todas as confusões. E quem sabe, se isto não era uma alusão aos netos de Zarco, fidalgos da Câmara de Lobos. O Funchal é hoje um dos mais extraordinários êxitos do turismo português. Mais de 500 mil de pessoas vêm à cidade e percorrem a ilha. Percorre a ilha para ver paisagens que realmente impressionam muito. Aqui, a montanha e o Atlântico misturam-se. O que está na nossa frente é a famosa paisagem do Curral das Freiras. Bom, este nome, Curral das Freiras, é esquisito. A gente pensa curral. Curral é para cabras. Então, e as freiras no curral?
é exatamente ao contrário do que isto pode sugerir. Isto é um elogio à virtude das freirinhas de Santa Clara, que nos séculos XVI e XVII, quando a ilha estava constantemente a atrair os assaltos dos corsários franceses, elas não queriam que os franceses as vissem. E então vinham pelos caminhos da serra e vinham se instalar aqui. É o famoso Curral das Freiras, uma das paisagens mais famosas da Madeira. Durante o século passado, este porto do Funchal tinha um enorme movimento de navios. Navios de toda a parte, mas principalmente navios ingleses. Eram os grandes veleiros, depois os vapores, ainda os transatlânticos que voltavam da África, da colónia do Cabo, da Índia, da longínqua Austrália, com as famílias inglesas que lá tinham enriquecido e que agora voltavam aos seus lares em Inglaterra. E ainda hoje a ilha conserva muitas recordações desses tempos. Mas o que eu queria marcar é que é curioso que realmente o grande papel universal da Ilha da Madeira tenha sido o de uma espécie de antecâmara intercontinental. É claro, isto era no tempo do Império. Acabou o Império Britânico, acabaram os grandes transatlânticos, mas parece que as pessoas acharam o gosto da ilha e continuam a vir. O que vem, é claro, é de outra maneira. Agora vêm de avião. É, isto é curioso, quando o grande porto artificial do Funchal ficou completo, acabou o tempo dos navios. E como disse, os turistas continuam a querer vir, mas querem vir de avião. E isto podia ter constituído um estrangulamento para o turismo madeirense. Porque, como sabem, o avião para aterrar precisa de uma pista. No tempo do Gago Coutinho e Sacadura Cabral, aqueles aviõezinhos aterravam num campo de futebol, 200 metros chegavam. Bom, mas agora não, agora não. E nesta ilha, que são tudo montanhas de rochedos alcantiladas, cortadas por ravinas profundas, onde é que se vão achar 2 ou 3 quilómetros para fazer uma pista onde todos, mas todos os aviões do mundo possam aterrar? Eu acho que isto tinha desanimado qualquer pessoa. Claro que aqui, então, nestas montanhas, como é que a gente vai fazer um aeroporto internacional? Os madeirenses não desanimaram. Eles aqui, assim, horizontal, lisinho, só têm o Atlântico, pois estão a fazer a pista sobre o Atlântico. Se o meu telespectador olhar lá para baixo, vê ali umas máquinas a andar para lá e para cá, parece que aquilo é um aterro. Lembro-me bem, aquilo eram ondas que batiam nos rochedos. Tudo aquilo foi aterrado, vai continuar a sê-lo e em 1999 a cidade do Funchal vai dispor de uma pista com perto de 3 quilómetros.
Eu entusiasmo-me esta coragem de enfrentar o futuro e de corrigir a natureza. Há aqui na Madeira um outro caso que eu só agora vi e de que não quero deixar de falar. É claro que numa paisagem que é toda assim, montes e vales, como diabo é que se pode fazer uma estrada a direito? Foi inaugurada agora a primeira parte de uma via rápida que liga o Funchal à Ribeira Brava. Realmente era tudo assim, mas a estrada é assim. É assim porque metade é em altos viadutos construídos sobre abismos e a outra metade é em túneis profundos escavados nas montanhas. Não há um metro só que tenha sido feito ao sabor da paisagem. Eu acho que isto é um grande elogio para a gente da Madeira. É uma gente que não confiou o seu destino ao sabor da paisagem, mas que está traçando e continua a traçar o seu próprio lugar no mundo. Não é por isso difícil augurar um grande futuro para o turismo na Ilha da Madeira. Aliás, foi sempre uma ilha de prestígio. Logo pouco depois de descoberta, era a Ilha das Bem-Aventuranças, a Ilha do Ouro Branco do Açúcar. No século XVIII puseram-lhe um nome bonito, a Pérola do Atlântico. Mas eu queria acabar com uma citação de Camões. Sabem que Camões não costumava falar barato. Falar barato é uma expressão que hoje se usa, e boa, que designa isto: usar grandes e sonoras palavras para dizer trivialidades insignificantes. Camões não falava barato. Todas as suas palavras têm valor objetivo. Ora bem, ele fez esta referência à Madeira. Ele está a acompanhar o Vasco da Gama na sua grande viagem para a Índia e diz isto: passamos à grande Ilha da Madeira, que do muito arvoredo assim se chama. Das que nós povoamos, a primeira, mais célebre por nome que por fama. Esta frase, mais célebre por nome que por fama, era lá, enfim, uma zaragunchada política nos câmaras. Mas depois continua: nem por ser do mundo a derradeira se lhe avantajam quantas Vênus ama. Antes, sendo esta sua, se esquecera de Cipro, Midos, Knaf, Citereia. Isto tem este sentido. Os gregos, como sabem, dedicaram a Vênus. Vênus é a divindade da beleza, do amor carnal e sensual, das coisas belas deste mundo. E os gregos dedicaram-lhe várias ilhas, exatamente estas que ele cita: Cipro, Midos, Pafos e Tereia, porque eram ilhas tão bonitas, que os gregos diziam: com certeza que Vênus nasceu aqui. Mas o nosso Luís de Camões emendou: eles disseram isto porque não conheciam a Ilha da Madeira. Porque se alguma vez os sábios da Grécia aqui tivessem passado, não tinham dúvida nenhuma: foi aqui o berço de Vênus.